Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais um vlog aqui no canal. Começando mais um dia aqui, agora são 10 horas da manhã, já dei uma organizada na casa e agora eu quero fazer feijão. Feijão pra semana, hoje é segunda-feira, então a gente está sem feijão. E aí eu não consigo ficar, né? Então eu já deixei aqui de molho, já vou pôr pra cozinhar. Mas deixa eu mostrar a casa antes pra vocês, porque eu também já dei uma ajeitada, já botei as coisas em ordem, passei um aspirador. Então deixa eu mostrar pra vocês como é que tá aqui. Ó, gente, limpei o chão, passei um aspirador. Aí lá dentro também botei tudo em ordem. Aqui também estendi uma roupinha que tinha na máquina, aqui secando. Lá dentro também, tudo organizadinho. Quarto do Vini. Tudo organizado, limpinho, limpei bem o tapete. Ó, essas marcas aqui são do aspirador que eu limpei o tapete. Limpei esse tapete também. Banheiro. Esse tapete aqui tá tudo zoado. Mas enfim, casa tá ajeitada já. Então vou botar um feijão pra cozinhar pra semana, porque hoje a gente não vai comer feijão. Hoje eu vou fazer um estrogonofe de carne. Eu sempre faço de frango, mas hoje eu vou fazer um estrogonofe de carne. Então eu já tirei a carne ali, tá descongelando. E aí vou pegar agora os temperinhos pra fazer, pra começar. E é isso, gente. Bora para mais um vídeo. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês as coisas que chegaram aqui do Vinícius. Chegou semana passada, mas como eu tava gravando outros vídeos, eu não consegui mostrar pra vocês. Mas chegou a mochila e a mala maternidade aqui pra vocês, peraí. Essa mala aqui, da marca Hug. Acendi a luz. Olha só. A gente chegou isso, chegou mais umas coisinhas que a gente também comprou pro Vinícius, pra arrumar a mala maternidade. Mais umas coisinhas que a mãe, minha mãe também deu pra ele. Então deixa eu mostrar pra vocês e atualizar, peraí. Compramos essa mochila aqui. Eu vou tirar do pacote pra mostrar pra vocês. Já higienizei o pacote. Já higienizei a mochila. Por isso que ela tá lá guardada. E essa malinha aqui, ó. Deixa eu tirar pra mostrar pra vocês o tamanho. Bom, então aí, compramos essa mochilinha aqui. Ela não é muito grande. Não é muito grande, mas é mais assim pra quando a gente for fazer uma volta rapidinha, sabe? Não precisa levar muita coisa. Eu gostei bastante da cor dela. Ela é um cinza com preto. Ela tem esse espacinho aqui dentro, ó. O material parece ser muito bom. Gostei bastante da qualidade. Aí também tem um espacinho aqui, tem um espacinho pra pôr no lado. A gente pagou nessa mochilinha, acho que foi 300 e pouco. Eu não lembro exatamente o preço de cada uma. Mas eu já vou explicar pra vocês o que aconteceu, como é que a gente comprou. Mas as duas a gente pagou 650 e ganhamos uma almofada amamentação, porque lá no site tava essa promoção. Tu comprava um valor acima de 650 e aí vinha de brinde uma almofada. A gente, antes da gente entrar no site pra olhar,
essa mochila aqui, a gente veio, foi nas lojas aqui da minha cidade, a gente pesquisou. E aí a gente viu que muita loja, na verdade a maioria das lojas só tinha dessa marca, Hug, pra vender de mochila, de mala, enfim, coisa de maternidade. Aí o Guilherme então falou, ah, então vamos dar uma pesquisada na internet, vamos ver quantos que tá, vai que tá mais barato, né? Porque nas lojas tava 300, 350, o mesmo valor que tava no site tava nas lojas. E aí nas lojas não tinha essa promoção de ganhar a almofada da amamentação. Aí a gente veio embora, pesquisou na internet, e aí no site tinha essa promoção. A gente achou que era bem mais vantajoso, porque a gente tinha ali como meta para comprar, como a gente se organizou ali para gastar, tinha a almofada da amamentação, que era, segundo as minhas pesquisas, tinha de 100, 120. Então a gente falou, nossa, ganhar uma almofada da amamentação é ótimo, né? E aí então a gente optou comprar pelo site. Então eu não sei exatamente o valor de cada uma, mas eu sei que as duas deram 650, alguma coisa desse valor. Também já vou mostrar pra vocês. A almofada eu amei, achei linda, linda mesmo. Agora deixa eu mostrar pra vocês essa mala aqui, peraí. Não é mala, né? É bolsa maternidade. Mas deixa eu mostrar, olha só. Ela é do mesmo tom da mochilinha. Ela é bem grande, essa bolsa aqui. Essa aqui vai caber bastante coisa aqui pra quando a gente quiser sair assim um tempo maior. Aí veio aqui também trocador portátil. Aí tem as redezinhas aqui também, olha só. Nossa, a qualidade é muito boa, gente. Recomendo. Aí também tem essa repartição aqui, ó, bem grande. Bem grande aqui na frente. Tem aqui no lado também, tem esse chaveirinho preto. Tem aqui essa alça de corinho, ó. Essa alcinha aqui. E aqui também pra levar na mão, né? Então, gostei bastante. E aí, a gente comprou essa aqui. Chegou já, tô louca pra arrumar as coisas do Vinícius. E aí, então, veio junto essa almofada aqui que eu já tirei esse tecido aqui. Já lavei. Então, olha só que linda. Já escolhi a estampa. Tinha algumas estampas lá. Então, eu escolhi essa estampa aqui mais basiquinha, ó, com estrelinha. Com estrelinha, com tons mais fracos. Então, a gente resolveu comprar. Escolhi essa aqui. E, gente, sério. Adorei essa promoção. É só pesquisar no Google ali, Hug e bolsas Hug, que vai aparecer o site. E provavelmente vai aparecer essa promoção lá, que eu recomendo. Agora eu vou guardar tudo aqui, que essa semana eu já quero começar a organizar as roupinhas do Vinícius e as minhas pra sair da maternidade. Deixa eu guardar aqui essas coisas. Ah, mas peraí. Queria mostrar o resto, né? Aí olha o que a minha mãe também deu. Ela veio aqui, ela veio aqui, era meu padrasto. E aí, olha que coisa linda que ela deu, gente, do Santo Anjo. Olha, azulzinho. Aí que tem o nome dele, Vinícius. E aí que tem a oração do Santo Anjo. Achei muito fofo, tá ali na porta pendurado. E aí, outra coisa também que chegou, que a gente comprou. Deixa eu mostrar aqui, que eu já mostrei lá no Instagram. Deixa eu tirar do pacote. Chegou esse saquinho pra sair da maternidade, né? Pra levar as coisas. Eu comprei no site da Amazon. Paguei R$ 30 nesse kit que veio com três bolsinhas. Ele é bem grande, olha só. Muito grande mesmo. Mais de uma muda aqui, se eu caso eu precisar. Então tem bastante espacinho. Gostei bastante, achei bem bonitinho. Tá aqui na cozinha porque eu vou passar uma água antes de guardar no guarda-roupa, né? Só uma aguinha pra tirar a poeira, não sei de onde que veio. Mas enfim, aí compramos esse aqui também, o saquinho da saída maternidade. E é isso, gente. As coisas do Vinícius estão chegando, as coisas estão finalizando. Faltam pouquíssimas coisas pra gente comprar. A gente já comprou algumas e aí elas estão chegando. Vão demorar um pouquinho mais, que aí é mais decoração do quarto, sabe? Mas tá a caminho já, então estou bem feliz e bem ansiosa para essa chegada. E é isso também, já tô quase ganhando, né? Eu ganhei no final de abril, então também já tô bem ansiosa. Agora já são 11h05, já vou começar a fazer o estrogonofe de carne, vou fazer um suquinho, uma salada aqui. Então, bora começar a fazer o almoço.
almocinho pronto aqui. Como eu falei pra vocês, fiz um estrogonofe de carne. O arrozinho. Aí aqui batata palha. Uma saladinha de alface. A alface aqui tá feia. Catei os melhores, mas mesmo assim, não tá muito bonitinha não. Mas enfim, é o que temos pra hoje. E aqui fiz um suco de limão. Esse é o nosso almoço. Bom, gente, agora já é tarde, 4h20, e chegou uma encomendinha pra mim, né, porque só chega pro Vinícius, hoje chegou pra mim, agora eu tô começando a comprar as coisas que eu vou precisar pra maternidade. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Gente, eu sempre pesquiso muito, muito, tudo que eu vou comprar, tudo que eu tenho que comprar, eu pesquisei, e vi muita gente indicando essa calcinha descartável pro pós-parto. Então, resolvi comprar. Aí, eu fui no mercado, olhei. Lá tava R$50,90. Eu até bati foto pra chegar em casa e comparar. E aí, fui pesquisar e achei na Amazon, no site da Amazon, esse pacote aqui por R$34,90. Ou seja, R$15 mais barato que no mercado da minha cidade. Então, eu resolvi comprar na Amazon. Comprei, ó, dois pacotes PM. No mercado também vi G e Extra G. Ou G e GG, não sei, alguma coisa do tipo. Aí contei 16 unidades, eu acho que dois pacotes tá bom, que é mais pros primeiros dias, né? Que aí eu vou estar com ponto, que eu, o meu parto vai ser cesárea. Aí eu comprei esses dois aqui, acabou de chegar.
E também já comprei uns pijamas. Comprei não, na verdade. Eu ganhei um do Guilherme, né? Que vocês viram de aniversário. E também ganhei um da minha avó. Lindo, gente. Lindo. Coisa mais linda. Um azul. Que eu também vou levar pra maternidade. Só que eu tenho que lavar. Inclusive, eu vou lavar essa semana já. Porque eu quero arrumar já as malas. Então, tem que lavar. E aí, quando eu lavar, eu mostro pra vocês. Ou quando arrumar a minha mala maternidade, eu mostro pra vocês os pijamas. Eu pretendo filmar eu arrumando a mala. Daí eu mostro pra vocês. É bem lindo mesmo. Vou levar só dois pijamas, eu acho. Aí também comprei uma pantufinha pra eu usar lá na maternidade. E comprei também sutiã amamentação, que é pra chegar essa semana. Comprei no site da Dafit. E aí quando chegar também, eu mostro pra vocês tudo na organização da mala maternidade. Da minha mala maternidade. Agora eu vou... Vou botar os... Deixa eu lavar muito de poeira. Vou botar o feijão na latinha, né? Eu fiz, ficou pronto, era meio-dia. Aí eu deixei na panela pra esfriar. E agora eu vou passar pra latinha pra congelar pra semana. Então, bora. Gente, outro dia aqui. Gravei o vlog pra vocês na segunda ontem. Hoje é terça-feira à noite. E aí eu tava aqui editando o vídeo pra postar amanhã, quarta-feira, pra vocês. E percebi que eu não finalizei o vídeo. Então tô passando aqui só pra finalizar mesmo. Que ontem acabou que... Na verdade, toda noite eu tô sentindo muita azia mesmo. Tipo, agora nesse momento aqui tá tudo queimando. Então, acabou que ontem eu fui deitar um pouquinho mais cedo. Mas deitado parece que piora. Assim, eu fico o dia inteiro, não sinto azia, mas chega à noite, 6 horas, é eu sentar, é eu deitar, a minha azia vem muito forte. E toda noite tá sendo assim agora. O que eu não senti nos primeiros meses, que foram super tranquilos, eu tô sentindo agora depois das 32 semanas. Depois das 32 semanas eu estou sentindo tudo e mais um pouco. Muito estresse, eu ando extremamente estressada, azia, um pouco de enjoo. O enjoo agora passou, mas eu tava sentindo enjoo, insônia, desconfortável pra dormir. Enfim, a minha gravidez toda foi muito tranquila. Mas agora no finalzinho eu tô sofrendo um pouco. Mas faz parte. Uma hora eu ia ter que sentir um pouco, né? Até porque eu tô carregando um bebê aqui dentro de mim. Mas enfim, gente. Vou encerrar o vídeo aqui. Amanhã eu tenho médico cedo. Amanhã, 8 horas eu tenho médico. Então já vou encerrar o vídeo aqui que eu quero... Eu acho que amanhã talvez vai ser um dia mais corrido. Então eu já quero deixar esse vídeo editado pra postar amanhã pra vocês. Então eu tô encerrando aqui esse vlog, eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar. Não se esqueçam de deixar um like no vídeo e também de se inscrever no canal, caso ainda não seja inscrito. E é isso, gente. Até o próximo vídeo, até o próximo vlog. Beijo!